Bom dia, queridos irmãos, que tenhamos uma terça-feira abençoada em nome de Jesus. Êxodo capítulo 16, versículo 4, diz assim: e colherá diariamente a porção para cada dia. Bem, se a gente for trocar algumas ideias, ouvir e buscar entender o sentido das profundas aspirações do povo de Deus, povo que luta por maior progresso espiritual, descobriremos que há os que se queixam de não conseguirem. Que lutam, que buscam, que fazem de todas as coisas possíveis e imagináveis, mas em sua vida não há progresso espiritual. Alguns destes muitas vezes caem em desânimo, são atacados por uma espécie de paralisia espiritual, doença perigosa, que, embora curável, causa prejuízos graves ao rebanho do Senhor. Qual será a solução para o problema? Como conseguimos esse poder do alto, que nos enche o coração de alegria e deixa marcas e frutos permanentes para a glória de Deus? Parece-nos que o processo normal indicado pela Bíblia é buscar diariamente a porção para cada dia. A pessoa que se alimenta bem durante uma semana e passa a semana seguinte sem nenhum apetite, sem comer alimento algum, certamente não está bem. E as energias acumuladas na primeira semana serão perdidas na segunda. Bem, na vida espiritual é a mesma coisa. Orar bastante hoje e depois deixar que as ocupações e a rotina da vida nos façam negligenciar a busca de Deus provoca desequilíbrio e nos faz perder a vista, nos faz perder de vista o alvo que a Bíblia nos indica. Intensa alegria da vida cristã e poder do alto vem da comunhão constante e diária com Deus. Cada dia te bendirei e louvarei o teu nome. Então, há uma necessidade importante de que todos os dias nós possamos buscar o Senhor na nossa comunhão pessoal de oração e na nossa busca diária de leitura da Bíblia. Isso não é uma questão de escolha apenas, mas é uma necessidade vital para que nós possamos ter progresso na nossa vida espiritual, possamos conhecer mais o Senhor e possamos segui-lo de perto. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Por